uma praga tão pequena e com um grande potencial de destruição. O bicudo do algodoeiro pode trazer sérios problemas para a plantação em todo o mundo. Na cultura, o inseto se destaca pelo alto índice de infestação, se espalhando rapidamente, podendo atingir até 100% da produção caso as medidas de controle não sejam adequadas. Inseticidas químicos podem trazer ainda mais riscos para a lavoura. Pensando em formas mais sustentáveis e naturais, a Embrapa estuda em Uberlândia, desde 2019, o controle biológico, em parceria com a Associação Mineira dos Produtores de Algodão. O bicudo é uma praga muito importante para a cultura do algodão, né? É um prejuízo enorme todo ano, né? Exige um cuidado muito grande. Então, a Amipa nos fez uma proposta em como desenvolver um inimigo natural para o bicudo algodoeiro. Uma pesquisa que foi iniciada em 2019, nós nos transferimos aqui para a Amipa, uma parte foi feita lá em Campina Grande, na Embrapa Algodão, e a outra parte nós estamos desenvolvendo agora, que é uma adaptação do sistema de pesquisa. A Amipa também tem uma inteligência, uma qualidade de conseguir tirar da prateleira o conhecimento e aumentá-lo, desenvolver e transformar tudo isso numa produção massal. Isso nos facilita bastante essa cooperação. O projeto trabalha com a produção do hospedeiro, o próprio bicudo, em laboratório. Minas Gerais é o único estado que produz este tipo de controle biológico no Brasil. Nós desenvolvemos ele aqui em laboratório, e aí nós, principalmente no momento de estágio de 12 dias, que está no terceiro INSTAR, a larva nós colocamos para que o Jalisco agrandis faça o parasitismo. Ele é um ectoparasitoide, ele vai penetrar, colocar os seus ovos dentro do botão floral do algodoeiro, onde já tem uma larva do bicudo. Esses ovos vão eclodir, emergir a larva, e elas vão se alimentar de fora para dentro, por isso é um ectoparasitoide, a larva do bicudo. E com isso nós vamos ter o controle biológico e vamos conseguir segurar a evolução da praga no campo. Quem vê o algodão sendo utilizado em diversos produtos, como linhas, tecidos e outros materiais, nem imagina a trabalheira que é produzir a matéria-prima aqui no país e no mundo. Isso porque o produtor de algodão enfrenta um grande desafio: combater e acabar de vez com a principal praga que pode destruir as plantações, o bicudo. A relação entre esta praga e o algodão é biológica, é natural, através do semioquímico, sinais químicos que ambos trocam entre si. E, em muitas das vezes, a própria planta atrai a praga. Quando a gente retarda a entrada da praga no campo, que a gente retarda a entrada de inseticidas, nós melhoramos o quê? A polinização, nós sugerimos aí um aumento de produção e um melhor manejo da lavoura. Uma das principais inovações deste estudo é a utilização de drones para a liberação do parasitoide do bicudo algodoeiro. As aplicações acontecem em fileiras alternadas da plantação, diminuindo em 50% a aplicação de inseticidas químicos. O gerente de produção da Amipa colabora com o projeto. Especialista em controle biológico, Fauzier explica que este formato de combate à praga traz benefícios não só para a lavoura. São várias, né, as vantagens de usar o controle biológico. As principais são diminuição, né, de emissão de agrotóxicos no meio ambiente, né, agrotóxico que contamina o aplicador, a planta, contamina o solo, a água, o ar. Não pisoteio da lavoura, porque a gente faz a liberação com drone, e é um drone elétrico, então não tem emissão de CO2, não tem queima de combustível fóssil, né? É totalmente sustentável. E a gente não tem embalagens, né? Acúmulo de embalagem na fazenda. Então, o controle biológico ele veio para como uma ferramenta para auxiliar o produtor, mais uma ferramenta para auxiliar o produtor, dando opção para ele, né, de diminuir essa carga de biológico e trazendo equilíbrio para a lavoura. O custo do combate natural é mais baixo. Além disso, o controle biológico também ajuda na conservação e aumento dos inimigos naturais presentes no agroecossistema. Quando você tira os inseticidas, você acaba proporcionando um ambiente que vai atrair outros inimigos naturais, porque não tem aquela toxicidade ali do químico,
a gente percebe que a lavoura vai equilibrando, vai vindo outros inimigos naturais, vão vindo polinizadores, que são abelhas, joaninha e etc., que quando você usa o inseticida, você não tem. Então, são várias as vantagens que o produtor tem. O que se pretende na prática é garantir a sustentabilidade da produção do algodoeiro, reestabelecendo a biodiversidade funcional por meio da preservação ou adição de inimigos naturais. O processo de pesquisa está sempre em atualização. Nunca é fácil, primeiro porque nós trabalhamos a inteligência da plasticidade na criação. Conforme nós estamos desenvolvendo, nós estamos buscando outras informações que nós possamos aumentar ou diminuir. Porque você não é igual ao inseticida, né? Você não coloca na prateleira e ele aguarda. Aqui existe um planejamento muito justo, exige uma inteligência aplicada intensa, porque nós temos uma época da safra, nós temos que armazenar, nós temos que cuidar disso e manter isso pronto sempre para ir para o campo. Então, a safra que começa em outubro, novembro, ela se encerra junho, julho, agosto. Então, é o nosso tempo de produção. O bicudo do algodoeiro foi coletado pela primeira vez entre os anos de 1831 e 1835 no México, já que no Brasil, em 1983, no estado de São Paulo. Em Minas, as primeiras infestações foram detectadas no final da safra de 1984 e 85, nos municípios vizinhos a São Paulo. O inseto adulto do bicudo é um besouro de coloração marrom avermelhado a cinza escuro, variando sua coloração de acordo com a idade do inseto. Cada fêmea põe cerca de 6 ovos por dia, totalizando uma média entre 100 e 300 ovos por ciclo. O período de incubação é de 3 a 4 dias, por isso é importante combater o mal pela raiz. É uma criação acessível, não é uma criação que você demanda muito volume de dinheiro, porque os equipamentos são baratos, são vasilhas plásticas, prateleiras, coisas que a gente consegue encontrar em qualquer lugar. Então, a tendência do controle biológico é crescer, é de crescimento. Uma, porque as pragas estão se adaptando com os químicos. Já tem químico que não funciona mais nas pragas. E outra, que estão ficando cada vez mais caros, né? Os químicos estão sempre subindo, os impostos estão sempre aumentando, né, nos químicos. Então, nós estamos chegando a um ponto que o produtor, às vezes, não vai ter muita opção a não ser usar o biológico. Cultura do algodão, quando todo mundo às vezes passa na estrada, vê, não entende a inteligência que está sendo aplicada, os custos de aplicação, os custos de produção. Hoje fica em torno de R$12 mil um hectare de algodão para você plantar e colher essa fibra.